Hoje o ciclo se encerra e eu só tenho a agradecer a Palma Máquinas. O que seria de mim sem a Palma? Hoje eu me despeço da minha lavadora velha e vou comprar uma novinha aqui na loja da Avenida Norte. Eu escolhi a GHP 180 da Bosch, que entrega força e eficiência. Ela tem motor de indução, bomba de latão resistente e mangueira de 8 metros. É ideal para quem precisa de desempenho profissional com qualidade e durabilidade. Chega de sofrimento com lavadora fraca. Agora o trabalho vai render de verdade. Passe na Palma Máquinas mais próxima de você ou fale com nossos consultores de vendas direto no WhatsApp. O link está na bio.